SWM SHI 400 SC ou SBM, viu, gente? É uma sopa de letrinha, né? Mais conhecida como Scrambler 400, viu, gente? Pode chamar de Scrambler 400. Olha que moto bonita, né? Essa moto retrozinha, bem moderna, né? Full LED. Deixa eu ligar aqui. Painel TFT colorido. Interessante os painéis. Ele tem um leve delay, viu, gente? Nessa moto. Mas olha como é bonito, hein? Ah, que coisa linda, né? Pelo menos para mim, o design dessa moto é muito bonito. Comenta aí a opinião de vocês. Curte, comenta, compartilha.